nice little garden, and we're gonna see what they're writing. So Jesus is still there, and it seems like they're writing. Poxa, esse piloto é bom. Love you. Yeah, the pilot's very good. O piloto é muito bom. Eu tô terminando de escrever. But it needs the other leg of the V. Well, he's missing the other leg. Tá faltando a outra perninha do V. Ah, ele tá descendo para fazer o V. Então, to make the V. He's just missing the E now. And put it in the last letter, the E one. Vai ser um vídeo, vai ser um vídeo muito longo, né? Uhum. Jesus love you. Where is it? Jesus love you. Vamos ver o próximo. Loves. O resto vai ser bem rápido.